E aí pessoal, tudo bom? Então, eu quero falar para vocês aqui, para vocês que tem carro, que tem direção hidráulica e que estão com problema de barulho na direção hidráulica, um barulho muito forte quando você liga o carro, quando você acelera, quanto mais você acelera, mais o barulho aumenta. É horrível o barulho, é chato, é ruim. E eu tava com esse problema e eu vou mostrando aqui, vou explicando melhor, tá bom para vocês? Bem, aqui ó, tem uma bomba hidráulica. O rapaz falou que essa bomba hidráulica aqui estava com defeito. E ele falou que era R$ 450, certo? A bomba. Ele falou que essa bomba aqui, ela injeta o óleo para esse reservatório aqui onde a gente coloca o óleo hidráulico. E eu achei muito caro por R$ 450. Ainda tinha mão de obra dele, ia ficar em torno de uns R$ 600 o serviço. Então eu mesmo decidi fazer, pesquisei um pouco, certo? Vocês vão até ver na própria internet, no YouTube, que tem alguns vídeos também esclarecendo sobre isso. E eu quis fazer esse vídeo para ajudar alguém, para ajudar as pessoas. E na verdade, dentro desse reservatório aqui, tem uma pequena peneira, ela fica lá no fundo. No meu carro aqui específico, a peneira não sai. Mas eu comprei óleo diesel e lavei com óleo diesel, certo? Aqueles limpador de TBI também, eu apliquei um pouco de limpador de TBI, que ele tira a graxa, alguma borra, e com o tempo vai criando uma borra embaixo na peneira e tapa a passagem do óleo. Então realmente a bomba ela ficou com barulho, porque ficou forçando a entrada de óleo, aí ficava com um barulho estranho. Mas aí eu limpei, certo? Limpei, fiz todo o serviço. O carro tá ótimo, parou todo o barulho. Uma dica para vocês: de repente, se vocês estiver com esse barulho estranho, vocês podem tirar. Aqui, ó. Eu tirei, dá para ver aqui, certo? Tem duas presilhas, tem uma aqui e tem outra mais embaixo. Que é a de baixo é uma mangueira mais fina. É onde o óleo entra para o reservatório, certo? Essa mangueira mais grossa aqui, você vai ver que tem uma mais grossa e tem a mais fina. A mais grossa é onde o óleo sai do reservatório. A mais fina é a que entra. Então, se você estiver com esse barulho, vocês podem vir aqui antes. Pode até levar no mecânico de confiança, mas se vocês mesmo quiserem fazer, vocês tirem essa peneira, certo? Limpem, se der para tirar. Se no meu caso aqui não deu para tirar, eu fiz no local mesmo. Tirei esse reservatório aqui, ele é só encaixado. Eu tirei o reservatório, limpei com óleo diesel, botei óleo diesel dentro, dei uma sacudida. E outra coisa, é bom vocês também dar um jato de ar. Dar um jato de ar aqui dentro, vocês tiram o reservatório, tá entendendo? Tira aqui, tira essas duas presilhas, fica melhor de fazer o serviço. Vocês botam um paninho aqui, que é para não melar muito o motor quando tirar a mangueira, tá bem? Uma dica aí, simples, fácil e barato. Se não conseguir, leva pro mecânico. Se conseguir, não gastei nada. Gastei só o óleo mesmo para repor, foi R$ 12 o óleo. E foi melhor do que ter gastado uns R$ 600. Tá aqui, eu pensei, pô, eu vou fazer. Se não der certo, eu levo pro mecânico. Graças a Deus deu certo. Como eu falei, gastei só R$ 12 e tá aí, o carro tá bom, tá ótimo, excelente. O barulho parou, tá show de bola, tá bem? Valeu.